aqui, ajudando vocês, mas no vídeo vou colocar desde o canal, mais vídeo de Skywars, galera. A música vai ficar um pouquinho baixa, porque é a música do Bob Esponja. Vamos lá começar essa partida. Eu espero que não seja de time, porque time é traíra, galera. Então, bora lá. Vamos lá, agora é hora. Ah, bom, só tem item aqui de... Ai, não, por que eu vou precisar de barra, velho? Meu Deus, o que é que eu vou precisar de coisa, velho? Ô, Marvel, parou! Para de fazer barulho! E para de bater essa cabeça! Dude, leash me! Agora eu sei orar que eu tô bom. Freeze! Ziri! Nossa senhora, o que é isso? Vou, mas só tô divulgando os canais que pedi. Mas eu pedi, velho, que isso? Mas eu pedi! Mano! Eu pedi pra me divulgar. Que isso, mano? Que vai ter que pedir? Cala a boca, velho. Não deu, né? Eita. Tem uma pessoa ali que tá querendo me matar. Galera, eu não sou bom no PVP tão PVPzeiro assim. Mas eu sou o bichão mesmo. Vamos, começa logo isso, velho. Ô, Peg. Ele tá distraído, galera. Olha a minha oportunidade, velho. Ah, bom, não tem oportunidade mais, não. Meu Deus, ele tem espada de Dima. Meu Deus, se eu matar essa espada de Dima, vocês vão dar um like aí, 5 likes. Você rema. Você é esse corajoso, hein? O que eu vou fazer agora? Tá longe de você me derrubar, velho. Ô, Pegue! Eu não. Galera, 5 likes, galera. Matei um espada de Dima aqui, um que ninguém mata. Agora é 5 likes, galera. Agora é sério, 5 likes. Mas ele quer me pode, não vai não. Ah! Aniversário dos memes. Tá bom, já chega. Vou voltar lá pra nossa ilha. Se eu bobear bem aqui, ó, já bobeando, o cara chega perto de mim e fala: você quer fazer PVP comigo? Pois você vai perder. E olha, galera, eu devia ter gravado vídeo naquele tempo. Por quê? Porque eu matei um cara que tava com espada de madeira, cheio de armadura forte, com 1,5 de coração, galera. Que pena que eu não tava gravando vídeo, porque senão era mais de 1000 likes. Mais de 1000, galera. Se vocês acham que eu tô mentindo, eu não vou mostrar pra vocês, porque eu não tenho. Eu não tenho provas, galera. Eu sou um idiota, eu não tenho prova nenhuma. Vamos lá pro meio, Vamos lá para o meio. Eu tô com medo de bloco bugado. Não! Eu bobeei. Filho da mãe! Galera, olha como o time é podre. Eu vim aqui, olha, eu vou matar esse cara porque ele não merece. Ele não merece ser time comigo, porque eu vou matar ele. Eu vou matar esse cara que tá de PVP. PVP comigo. Bora. PVP. Oi, meu amiguinho. Oi, amiguinho. Tchau, amiguinho. Você não merece ficar comigo. Você não merece jogar comigo porque você é um noob. Mata os outros e bem na hora que eles vão te ajudar. Marvel, para de gritar. Seu noob!
esses caras de hoje em dia não querem nem time. Tá bom, esses caras de hoje em dia não querem nem time. Tá aparecendo espada de diamante e acabou. Já acabou. Vamos olhar aqui. Espada de ferro, vai prestar. Espada de diamante. Venha nesse baú, não. Não vem espada de diamante. Não vem, galera. Não vem. Galera, eu já tô pedindo demais, né, galera? Vocês querem vídeo longo ou curto? Longo ou curto? Porque naquela vez estão reclamando da voz, velho. Estão reclamando da voz. Porque eu não tava falando. Só a música que tava infernizando a vida dos youtubers. Que os players, os haters, os inscritos, que eles gostam mais de falar, de haters. Então, vocês precisam se inscrever no meu canal. Comemoração de alguns inscritos aí. E valeu aí, agora vamos lá. E tem alguém chegando perto de mim nos 30 inscritos, galera. Eu quero que vocês ajudem e também colaborem. Cala a boca. Cala a boca, velho. Então, galera, colabora aí se inscrevendo no meu canal, que é uma força muito grande. E eu já falei. Vamos agora fazer uma outra plataforma, velho. Uma plataforma de cima, velho. Eu sei que de baixo ia ser aproveitado. Tá bom, vambora. Não tem ninguém ainda aqui. Opa, tem um ali. Tem um ali. Eu já vou matar ele com espadinha. Ó, galera, como espadinha minha espadinha preferida é boa. Opa. Oi, seu tanque de guerra. Tudo beleza, irmão? Eu não acredito! Eu não acredito! Bubiei de novo! Muito bem, outro time. Eu não aguento time, galera. Time é muito chato. Times são muito chatos. Olha aí, ó, como o time é muito coisado, velho. O time é muito bosta. Então vamos começar essa corra aqui. Vamos derrubar um dos nossos timeiros. Ó, Timina. Tá bom. Eu vou ser time com você. Só espero que você não me... Olha, traidora! Sua traidora. Ah, eu não acredito! Olha como o time é podre, velho. Eu tô fazendo race. Galera, eu não aguento mais time, não, galera. Esses filhos da mãe não aguentam nem dois, galera. Não, eu vou matar esses jogadores. Não, velho. Ó, quem é time é muito podre. Vocês já viram aí no outro Skyward. Você viu que aquela menina me enganou, velho. Não, eu não devia nem ter confiado, né? Agora eu não vou confiar nesse cara, não. Eu não vou confiar. Já vou ir logo de cara, velho. Tchau. Mano, eu não vou confiar em tu, não, velho. Não vou confiar em tu, não. Hack no jogo. Uhul! Nasceu bobeiro. Bobeou! É um nubão! Seu noob! Você não merece nem! Você não merece nada! Pá! Eita, mais uma mensagem, velho. Zuko, Tá bom, não tem nada aqui. Não vou passar meu Skype. Então tá, fica aí. Calado. Fica calado, que você não merece nem Skype. Velho, ó, o vídeo vai acabar daqui a pouco. Tá bom, já começa o negócio. Galera, vocês querem fazer uma parceria na gangue do EJ? Tem muitos parceiros aqui, não é, galera? Mas só que um deles que é de confiança é o Gustavo Gamer. Passem no canal dele que está na descrição. Mentira, não tá na descrição não, porque eu não sei fazer link de
de canal dos outros, não. Mas eu vou deixar o Facebook aí na descrição. E vocês vão ter que passar lá. E se vocês não passar lá, olha. Eu sou mito. Olha! Noob em parkour, velho. Noob em parkour. Ah, não. Não. Ah, não, já era. Não falei? Esses aí se confiaram mesmo. Mas quando for eles dois, já era pra eles. Então o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o seu like, adicione os favoritos. Também se inscreva no meu canal. Valeu aí pra quem comentou que tá reclamando da música alta. Então, valeu, falou e tchau. E fui.